Boa noite a todas, todos e todes. É com alegria que abrimos a quarta noite do primeiro ciclo formativa, um momento de abertura e de conexão com os nossos públicos. Para aqueles que não me veem, eu sou a Bruna, uma mulher branca, de cabelos curtos e castanhos. Eu estou usando uma blusa branca com listras azuis e pretas e batom vermelho. Atrás de mim pode-se ver uma estante com alguns livros, quadros e objetos como canetas e lápis, numa parede de fundo branco. Com isso, eu encerro a minha autodescrição. Para aqueles que nos acompanham pela primeira vez, nós somos o Programa Educativo do Museu Nacional da República, que é um projeto proposto, pensado e desenhado a várias mãos, realizado pela Tuia Arte Produção e acolhido pelo Museu Nacional da República em Brasília. O projeto é financiado pelo Fundo de Apoio à Cultura do Distrito Federal. A nossa proposta é realizar um conjunto de atividades públicas de formação e de mediação cultural, contribuindo com a acessibilidade do Museu Nacional da República aos seus diversos públicos. E com essas ações, a gente busca fortalecer e consolidar a sua missão educativa. Mais uma vez, eu reafirmo aqui a nossa solidariedade com todas as pessoas que tiveram as suas realidades transformadas pela pandemia. A Educativa foi originalmente imaginada como um projeto que ia acontecer na proximidade entre corpos, dos nossos públicos e das mediadoras, e se viu diante do desafio de trazer as ações para o meio digital. Quando a gente teve que reformular o projeto, sentimos a urgência de abordar o meio ambiente, a saúde, a cultura digital e a própria pandemia como eixos a serem pensados com os nossos públicos. Nós da Educativa temos as plantas como mediadoras que conectam todos os nossos eixos de atuação. A presença do convidado de hoje, Jorge Mena Barreto, nos traz grande alegria, já que em sua trajetória a conexão entre a natureza, a arte e a educação abre muitas chaves de pensamento e caminhos auspiciosos. No dia 23 de junho, vamos receber o último convidado do nosso primeiro ciclo, que é o Alejandro Ceballos, para conversar sobre mediação comunitária e os desafios da colaboração. Como o nosso convidado tem o espanhol como língua materna e vai falar conosco desde o Equador, esse webinar não vai ser apresentado ao vivo. Nós convidamos as pessoas interessadas a participar da nossa roda de leituras, que vai acontecer na segunda-feira, dia 31 de maio. Na roda, nós vamos receber perguntas e questões que vão ser levadas ao Alejandro e comentadas no nosso webinar. Nós também vamos receber perguntas de vocês, a partir de postagens nas nossas redes, que o Alejandro vai responder depois do webinário. Então, acompanhe as nossas redes, onde nós vamos reforçar essas datas e as possibilidades de participação. Convido, então, todo mundo a se inscrever aqui nesse canal do YouTube e nas outras redes, onde as nossas ações podem ser acompanhadas, no Facebook e no Instagram. Educativa Museu Nacional. Eu gostaria de agradecer a presença das nossas intérpretes de Libras, Aline Lima e a Janaína Almeida. Agradecer também imensamente a presença de cada uma de vocês. E eu passo a palavra à nossa coordenadora pedagógica, Viviane Pinto. Obrigada, Bruna. Boa noite, desejo as boas-vindas a todas as pessoas que nos acompanham ao vivo pelo canal do YouTube. Com muita alegria, damos início ao quarto webinário do primeiro ciclo formativa do Programa Educativa do Museu Nacional. Para quem não me vê, eu me chamo Viviane, tenho pele clara, cabelos castanhos enrolados na altura do pescoço, uso brincos, batom vermelho, uma blusa azul estampada com bolas beges, tenho ao fundo um armário branco e uma xilogravura de uma árvore na parede. E assim eu encerro minha breve autodescrição. Bom, para as conversas nos webinários, nesse formato de seminários virtuais, nós convidamos artistas, educadores, especialistas nos temas levantados nas nossas pesquisas. Nós tivemos a honra de abrir os webinários com Ailton Krenak, pensando natureza, pandemia e educação, a partir da cosmovisão indígena do bem viver. No segundo webinário com Gisele Bergman, nós falamos sobre preservação, memória, patrimônio, sobre museus e educativos na cultura digital.
No terceiro webinário com Mercedes Bustamante, nós pensamos sobre o bioma cerrado e as mudanças climáticas, falamos sobre preservação e produção a partir de uma interação sustentável com a natureza. E hoje nós recebemos com muita alegria o artista e educador Jorge Mena Barreto para conversar com a gente sobre as plantas como tema para arte e educação. Na semana passada, nós lançamos um vídeo que está disponível no nosso canal do YouTube e nele a gente apresenta brevemente o programa educativo, as pesquisas em andamento das plantas nas artes, nas vidas, para o desenvolvimento de conversas com os públicos do museu. E apresentamos também que nós assumimos as plantas como mediadoras, então nós pensamos e propomos parte significativa das nossas ações a partir das plantas com elas. E o trabalho do Jorge é referencial para as nossas pesquisas e ações mediativas com plantas, para pensar colaborações entre áreas do conhecimento e entre espécies, buscando caminhos possíveis para restaurar a relação e a conexão da humanidade com o alimento, com a terra, com a natureza. Seja bem-vindo, Jorge. Desejo uma ótima conversa e eu passo a palavra já para as mediadoras Lua e Gisele. Obrigada. Boa noite a todas. É um prazer estar aqui nessa noite. Meu nome é Lua e eu vou fazer uma breve autodescrição para quem não me enxerga. Eu sou uma mulher branca, de cabelos castanhos e cacheados, na altura dos ombros. Uso um batom vermelho, um colar também vermelho, dois anéis, uma blusa preta. E atrás de mim tem uma parede branca com uma mesinha amarela, alguns objetos em cima, e uma plantinha embaixo e uma porta. Eu peço a bênção de todos os seres das matas para iniciar essa roda e compreendendo que a vida e que é da vida que se extrai a matéria da arte e da educação, nós convidamos o artista Jorge Mena Barreto para uma conversa que investiga de que maneira a natureza se apresenta como tema e como mediadora para o fazer artístico e para uma troca educativa. Como essas práticas podem refletir os diferentes modos de pensar que as plantas nos ensinam e propõem? Como podemos reconhecer essas plantas como companheiras e não apenas instrumentos do pensar e fazer? A partir de questões como essa e de muito mais do que isso, a gente levanta a pergunta: como as plantas são um tema para a arte e educação? Com isso, eu passo a palavra para a Gisele, que vai apresentar um pouquinho mais sobre o Jorge. Obrigada. Boa noite, eu sou a todos. Eu sou Gisele Lima, eu sou uma das mediadoras do programa Educativa. Para aqueles que não me veem, eu sou uma mulher negra de pele clara, possuo os cabelos escuros, bem curtinhos, uso um par de brincos dourados, um batom vermelho e uma camiseta branca. Ao meu fundo tem uma parede branca e uma tomada que eventualmente pode ser vista, mas depende. Com isso eu encerro a minha breve autodescrição. E agora eu vou ler uma pequena apresentação do nosso convidado dessa noite. Jorge é artista e educador. Se dedica há mais de 20 anos à arte que olha para o espaço, o ambiente. Em Santa Catarina, encontrou com um biólogo e um agrônomo e resolveram juntos estudar a relação entre a arte e a agroecologia, concentrando-se na agrofloresta. Mena Barreto aborda site-specific de uma perspectiva crítica e sul-americana, dando aulas, palestras e escrevendo extensivamente sobre o assunto. Ele traduziu vários autores do inglês para o português brasileiro, dentre eles o livro Cogumelos do Fim do Mundo, de Anna Tsing, se fazendo tradutor e cogumelo, digerindo e metabolizando o texto durante 2 anos. Jorge participou de várias residências de arte e projetos de exposições em todo o mundo. Em 2016, participou da 32ª Bienal de São Paulo, Incerteza Viva, com o premiado projeto Restauro, um restaurante pensado para funcionar com um complexo sistema de restauração ambiental, em colaboração com assentamentos do Movimento do Sem Terra, MST, um trabalho que
ainda está sendo digerido por quem o experimentou. E com isso, eu passo a palavra para o Jorge. Boa noite, bem-vindo. Obrigado, Gisele. Obrigado, Viviane, Lua, Bruna. É um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. Bom, meu nome é Jorge, me identifico com o gênero masculino, uso bigode, barba mal feita, cabelo castanho, olhos castanhos, estou vestindo uma camisa cor-de-rosa e ao fundo tem uma foto digital de um gramado onde incidem raios solares e assim eu encerro a minha breve descrição. Bom, eu vou começar compartilhando a minha tela. Onde tem um caderno, uma câmera que está olhando para esse caderno e onde eu vou escrever.
Ora, um livro não pode ser lido se não houver luz. Assim como a vida não prospera, nenhuma vida, se as plantas não fizerem fotossíntese. Nessa equação, me posiciono como extensão da página enquanto leio. Para além da materialidade do papel que dá suporte ao ato da leitura, há também a dimensão performática, ainda que antimovimental, do ato de ler. Diante de um livro, na maior parte das vezes, estou imóvel, cultivando fixidez, num certo devir planta que conjuga respiração, local, página, luz e olhar, e que, tal como o mundo vegetal, não aparenta qualquer movimento se o olho estiver nu. Ler também é vegetar. Folhas dos livros, folhas das plantas. Apesar do movimento invisível, meus cabelos e pelos continuam crescendo quando estou parado lendo, assim como as minhas unhas. Meus órgãos internos estão ativos, pulsam, mas na aparência estou imóvel. A leitura me ensina o devir planta. E mesmo sem as ter, imagino raízes no meu estar e nas palavras que se apegam à página, que agora também é paisagem. Em 2018, os livros ganhavam as ruas. Em uma mobilização nacional, milhares portavam os seus livros para irem votar no candidato que havia sido ministro da Educação. Votávamos contra o animal que usava suas mãos para encenar armas. Nossas armas, livros, derivam também enquanto companhia material, também revelava um partido, o da vegetalidade. Era 28 de outubro e o livro que escolhi se chamava Raízes do Brasil, publicado em 1935 e cujo autor é Sérgio Buarque de Holanda. O motivo da minha escolha já está expresso no seu primeiro parágrafo, que cito aqui. A tentativa de implantação da cultura europeia em extenso território, dotado de condições naturais largamente estranhas à sua tradição milenar, é, nas origens da sociedade brasileira, o fato mais rico em consequências. Trazendo de países distantes nossas formas de convívio, nossas instituições, nossas ideias e timbrando em manter tudo isso em ambiente muitas vezes desfavorável e hostil, somos ainda hoje desterrados em nossa terra. Podemos construir obras excelentes, enriquecer nossa humanidade de aspectos novos e imprevistos, elevar à perfeição o tipo de civilização que representamos. O certo é que todo fruto de nosso trabalho ou de nossa preguiça parece participar de um sistema de evolução próprio de outro clima e de outra paisagem. Há um sotaque vegetal nas palavras de Sérgio Buarque de Holanda, reconhecível no título do livro Raízes do Brasil e nas imagens de implantação, transplante, terra, desterro e fruto. Considerando-se a altíssima tecnologia vegetal florestal praticada há milênios em nossas terras, o sotaque vegetal do livro, por mais que tenha sido escrito na língua do colonizador, nos fala tanto quanto o seu conteúdo.
agora eu vou interromper essa transmissão dessa câmera e vou passar para minha apresentação. Florestidade, mediação celular e gramática vegetal. Florestidade. Em 2014, por ocasião da pesquisa de pós-doutorado que fiz na UDESC Florianópolis, quando investiguei possíveis aproximações entre as práticas site-específicas entre arte e agroecologia, traduzi um texto chamado Uma Introdução ao Pensar como uma Floresta, de Dion Workman. Gostaria de compartilhar com vocês o parágrafo inicial. Já se passaram 3 anos desde que viemos morar nesta terra. Viemos aqui para cuidar da fazenda, para plantar, para sermos mais autossustentáveis. Nós viemos para fazer, mas nos encontramos observando e ouvindo, sendo muito mais do que fazendo. Do ponto de vista do nosso passado em permacultura e agricultura natural e nossa intenção inicial em relação à terra, era bastante ortodoxa, uma propriedade cuidadosamente projetada com uma área de cultivo intensivo, zona 1, perto da casa, rodeada por um jardim florestal, um sistema agrícola que se harmonizasse com o habitat existente e utilizasse ecoestruturas como um mínimo de infraestrutura. No entanto, uma outra prática e amor de longa data, a coleta de planta selvagem tornou-se central e levou ao dispêndio de muito mais tempo conhecendo este lugar intimamente do que alterando para se adequar aos nossos desígnios. Nossa inclinação para intervir na paisagem, para projetar e criar nosso pequeno pedaço de paraíso, foi temperada por uma fascinação com um desejo manifesto pelo próprio meio ambiente. Nós aprendemos muito mais sobre o que é o habitat humano, que faz parte do que poderia ser uma comunidade florestal mais que humana. Lições importantes que poderiam ter sido perdidas caso tivéssemos ocupados com a execução de nossos projetos iniciais. Experimentamos uma mudança de perspectiva e intenção, uma mudança que nos afasta da mentalidade da agricultura, uma mudança em nosso pensamento e, subsequentemente, na maneira como vivemos, ou talvez seja o contrário. O exercício de renúncia ali expresso, a desistência de uma ideia de projeto dada a priori, que triunfaria sobre um território, me fez lembrar de uma outra citação importante para entender a sensibilidade site-específica num texto escrito no início da década de 1970, pelo artista Robert Smithson. Smithson não estava interessado apenas nas especificidades de um determinado lugar, mas também como esse lugar poderia se relacionar com outros, construindo um sistema de múltiplas traduções e remissões sobre o qual teorizou a partir das ideias de site e non-site.
Quando fui convidado para participar da 32ª Bienal de São Paulo, logo manifestei o meu desejo de trabalhar com os temas da agroecologia que me interessavam, sendo o principal a agrofloresta. No entanto, logo percebi o quão difícil seria relacionar ambientes tão distintos, agroflorestas que geralmente se situam nas zonas rurais e o prédio de vidro e concreto da Fundação Bienal de São Paulo, no meio da cidade mais populosa da América Latina. Depois de pensar muito sobre como poderia se dar essa transposição desse ambiente florestal para o espaço expositivo, revisitei a teoria do site non-site do Smithson para entender como articular esse jogo de dupla especificidade, a da floresta e a do pavilhão da Bienal. A agrofloresta é um sistema de plantio diversificado, onde o produtor atua como um mediador da relação entre as espécies estabelecem entre si. Digamos que um abacateiro que está frondoso demais e fazendo sombra para um pé de café. O agricultor pode decidir podar alguns galhos do abacateiro para que ele deixe a luz passar e chegue até o pé de café, por exemplo. A partir de uma observação atenta, o agricultor se torna uma espécie de escultor que vai criando brechas de luz na floresta, um exercício chamado de manejo. Uma agrofloresta é uma floresta produtiva, manejada, que produz alimentos não apenas para os humanos, mas para todas as espécies que ali habitam e contribuem para a biodiversidade do sistema. Passei a entender que os alimentos ali produzidos, mais do que serem apenas produtos da floresta, também contavam a sua história, ou a história da floresta. Ou seja, os alimentos de uma agrofloresta são fruto dos processos vitais que ali acontecem e, portanto, podem ser lidos enquanto testemunhos daquelas relações que os tornam possíveis. Têm em si gravados a umidade da floresta, seus ciclos de reprodução, seu clima, suas histórias e toda a complexidade que ali se faz presente. Esses frutos carregam a floresta em si, ou o que eu chamei de florestidade. A florestidade seria essa informação, esse ingrediente que aqueles alimentos ali cultivados possuem, e o que os torna uma espécie de registro daquele lugar. E por que não uma fotografia, no sentido de que tem em si inscritas as lembranças da relação com a luz, com o sol, em processos fotossensíveis, fotossintéticos. Passei a entender, então, o alimento como sendo portador de uma imagem da floresta e que me ajudaria a fazer a mediação entre esses ambientes complexos e a Bienal. Rápido demais. Se essa era a especificidade da floresta, precisaria agora articulá-la com a especificidade do prédio da Bienal. Assim como a floresta é considerada um sistema, o SAF, o Sistema Agroflorestal, imaginei que o prédio da Bienal e a própria exposição também funcionavam enquanto um sistema. Existe ali os espaços expositivos, o plano administrativo, os banheiros, o esquema de segurança. E o ponto específico de entrelaçamento com a floresta que me interessou foi o restaurante, que passei a entender como uma pista de aterrissagem para a floresta. O espaço do restaurante, que se situa nesse mezanino que aparece na foto, não costuma ser usado como um espaço de exposição. Por mais que ele esteja embutido em pleno espaço expositivo, costuma ser visto enquanto um fora, um intervalo, um espaço de descanso para o público tomar um café, fazer uma refeição e sociabilizar durante ou após visitas que, embora estimulantes, também podem ser cansativas. Sequestramos esse espaço para o nosso projeto,
mesmo sabendo das suas complexidades e desafios. Um deles dizia a respeito justamente ao hábito do público de reservar o momento de visita ao restaurante quando já está cansado, saturado de informações e estímulos, buscando naquele espaço uma zona intervalar, o tal lado de fora para a exposição. Outro desafio era desnaturalizar um espaço que costuma ser uma mera prestação de serviço para que ganhasse complexidade, se tornasse parte da moldura curatorial, por mais que, no fim, o projeto tenha sido, de uma certa forma, uma empreitada anfíbia. Era uma prestação de serviço real e também uma obra da exposição. Escutar as especificidades desse local nos motivou a ser extremamente econômicos no que diz respeito à discursividade. Rebaixamos, assim, toda a dimensão documental e explicativa do trabalho, respeitando a baixa biodisponibilidade do público para uma informação de ordem mais intelectual. No espaço expositivo, não havia textos ou fotografias de agrofloresta. Muitas pessoas entravam e saíam da obra sem se darem conta de que estavam diante de um trabalho da exposição. A dimensão informacional da obra foi represada ou confiada a um outro canal, dando ao alimento o protagonismo da nossa relação com o público. Esse processo de renúncia, ou parcial renúncia, como veremos adiante, a dimensão discursiva da obra, foi elaborado a partir do que chamamos de mediação celular. Se o alimento é portador das histórias da floresta, encharcado de florestidade, a leitura ou a escuta possível dessas histórias, seu desempacotamento, se dará pelo processo digestivo, mais do que visual ou intelectual. Passamos a olhar, então, para o nosso sistema digestivo enquanto um dispositivo de leitura desses alimentos, e que o entrelaçamento entre a floresta e o pavilhão da Bienal se daria pelos corpos ali presentes, também entendidos enquanto sistemas complexos. Passamos a olhar para as microvilosidades intestinais, inspirados em Donna Haraway, como tentáculos de investigação do mundo, sendo o alimento o portador dessas informações que até nós chegam. Para o Dr. Michael Greger, a pele do nosso corpo cobre uma área de cerca de 6 metros quadrados. Seus pulmões, ou nossos pulmões, se achatássemos todos os alvéolos, poderiam cobrir dezenas de metros quadrados. E nossos intestinos, se contássemos a área coberta por todas as suas microvilosidades, seria centenas de metros quadrados, superando as áreas da pele e do pulmão combinadas. O que comemos pode muito bem ser considerada a interface principal com o mundo. Essa foi uma das primeiras imagens que fizemos do restauro, nome do projeto. Por mais que o prédio já tenha sido ultrafotografado, prédio da Bienal de São Paulo, pareceu-nos que a perspectiva dessa janela nos oferecia algo de original. Trata-se da vista do prédio através da janela que liga a cozinha ao espaço aberto do pavilhão. Esse era um dos nossos pratos, na verdade é um pote, né, chamado pote paisagem, que a partir da sua relação de camadas procurava contar também, a partir da sua forma, a história dos estratos agroflorestais. Como já dito, o título do projeto é Restauro, e seu subtítulo, Escultura Ambiental, e o seu subtítulo Escultura Ambiental. O subtítulo referia-se a uma das imagens importantes trazidas pelo projeto,
aquela dos nossos sistemas digestivos enquanto ferramentas escultóricas, que, somadas, têm a força de regenerar ou restaurar a paisagem. Esse vídeo conta um pouco dessa perspectiva tridimensional do paladar. Então, eu não sei agora se eu clicar aqui na imagem, se o vídeo vai passar. Apareceu a tela do YouTube para vocês? Apareceu, né? Sim. Deixa eu só maximizar para ficar melhor. Eu não sei o som, como é que vai ficar. Tá sem som, né, gente? Agora. Agora, como é que eu volto para a tela? Voltou. Não sei como. Vocês conseguiram escutar o som? Não. Não? Tá. Bom, esse vídeo tá no meu site, então dá para assistir por lá com som. Som é bem importante, na verdade, mas... enfim, peço perdão. Gramática vegetal. A renúncia à dimensão discursiva na obra Restauro foi parcial e poderia ser entendida mais a partir de um adiamento do que de uma desistência. Imaginamos que, muito embora naquele contexto específico da exposição o alimento teria sido o protagonista na relação exposição-floresta, entendemos que a pesquisa teórica que precedia a obra poderia multiplicar-se para além daquela espacialização específica e gerar um non-site que se distendesse no tempo e chegasse até a página. Essa etapa de elaboração discursiva da obra envolveu a criação do que chamamos de uma gramática vegetal. Em 2019, iniciamos o projeto Alfabeto Maldito, eu e meu companheiro Joelson Burgila, na residência Utopiana, em Genebra, Suíça. O projeto foi inspirado na denominação que os matinhos ganham na língua francesa, mauvaise herbe. Imaginamos essas plantas enquanto caracteres de um texto que é lido a partir dessa perspectiva negativa, um texto invasor. Em uma primeira espacialização, construímos uma cortina que imprimia, a partir do processo de fotossensibilização do tecido, chamado cianotipia, os matinhos de um determinado lugar,
construindo uma espécie de texto sobre o tecido. Importante dizer que o alfabeto maldito jamais buscou fazer equivalência a qualquer alfabeto humano. Não nos interessava criar equações do tipo o dente de leão equivale ao A, a tanchagem equivale ao B. Pelo contrário, essa escrita é opaca ao nosso sistema de significação. E por mais que seja percebida enquanto texto, propõe que seu sentido seja construído a partir de outras órbitas, não redutíveis ao nosso alfabeto. Em 2020, após 4 anos de digestão da experiência do restauro, lançamos a revista Enzyme, ou Enzima em português. A revista foi lançada na Holanda como resultado de uma residência de 1 ano na Ian van Eyck Academy em Maastricht, onde triangulamos 3 dos seus laboratórios: o laboratório de impressão, o de alimentos e o de pesquisas da natureza. Para pensar esse circuito, lançamos mão da ideia de superfície. No projeto Restauro, a relação investigada era a da mesa com a terra, ou do prato com a terra. Parte do nosso desafio agora era agregar mais uma instância a esse ecossistema. De que maneira, portanto, a superfície da terra pode se relacionar com a superfície da mesa e também a superfície da página? Ou, como podemos ler a superfície da mesa, escrever sobre a superfície da terra e cultivar a superfície da página? A coincidência etimológica das palavras página e paisagem nos ajudou nesse curto-circuito. E o texto da publicação, que na verdade é uma revista, passou a experimentar processos de tradução. Então, eu vou agora fazer mais uma troca de tela. Para finalizar minha fala. Um pouquinho. A agricultura moderna, se traduzida em letras, seria algo como isso. Um elemento isolado repetido ao infinito. Agora tente lê-lo em voz alta. A falta do movimento da boca que resulta da tentativa de pronunciar uma sequência de letras apenas causa desconforto. Quando chego na linha 3, já estou sem ar. Já não existem vírgulas, pontos, intervalos nessa monocultura. O agrupamento dos músculos que se engajam é limitado ao produzir esse som prolongado. Já sinto a minha boca secando por estar aberta por tanto tempo. A ausência de sentido chega na linha 4, quando respiro para conseguir continuar nesse deserto de significado.
Quando chego na linha 7, já entendi que esse parágrafo não me retroalimenta. Estou colocando energia e empenho nesse campo para tentar praticá-lo, mas não há comunicação, excitação, aprendizado. Tal como em uma monocultura, não há histórias para serem contadas. Ou há? Termino com essa pergunta. Uau! Muito obrigada, Jorge. Eu estou até um pouco bagunçada agora, depois dessa apresentação. Enfim, muitas coisas foram trazidas, muitas chaves foram abertas. E aí eu acho que a gente pode começar de uma chavinha que talvez seja... A grande conversa aqui, né, que é a conversa sobre a colaboração e sobre essa conversa interespecífica, intraespecífica, não sei, mas uma conversa entre espécies. A gente vem, dentro do programa Educativa, tendo as plantas como essas mediadoras das nossas relações, das nossas ações, e em todas as instâncias as plantas estão aparecendo enquanto protagonistas, assim, e a gente tem procurado ouvi-las. E é justamente a escolha de convidados faz parte dessa escuta pelas plantas e escuta da terra. E aí a gente está chegando num movimento de que as histórias são um grande lance, talvez, né? De que as plantas elas são esses contadores de histórias que a gente desaprendeu a ouvir em algum momento. E aí eu acho que o grande movimento aqui é de voltar a tentar reaprender a ouvir as histórias, sabe? A gente tentar parar e aí escutar o que elas estão dizendo. E aí eu fico pensando muito sobre esse desafio que a gente tem hoje nessa vida, que a gente aprendeu a cultivar, sabe-se lá como... de uma vida completamente atropelada por tudo e que não há tempo, né, para as pausas, não há tempo para escutar as coisas. E a pandemia veio e aí a gente achou que ia ter tempo, mas aí a pandemia atropelou ainda mais as coisas. E aí a gente fica meio que preso ainda nesse mesmo movimento de correria, assim. E aí é muita movimentação, aí fazendo relação com o que você falou sobre a movimentação que a gente não percebe a olho nu. A gente percebe muita movimentação externa, mas aí internamente isso fica estagnado, assim, né? A gente inverteu, eu acho, um pouco a lógica. Enquanto a natureza está se movimentando muito devagar, mas indo, a gente está indo numa velocidade absurda, mas travados, assim. Uhum. E aí o que a gente queria levantar como primeira bola é justamente essa reflexão sobre a colaboração, assim, como você está entendendo. Depois do restauro e depois das suas trajetórias enquanto artista e enquanto educador, como que você está entendendo esse trabalho interespecífico, sabe? Como que a gente passa, por exemplo, de relações que a gente percebe agora que são muito predatórias entre si e entre a natureza, para uma relação um pouco mais harmoniosa? Como é que a gente pode ir juntos e construindo, né? As relações harmoniosas entre si, entre relações humanas, entre relações de humanidade e natureza, numa relação também pensando o museu enquanto um ator, como talvez um cogumelo, uhum. Que se estende enquanto rede, e pensando trabalhos educativos depois da pandemia. Como que a gente pode ir se estruturando de modo a ouvir as histórias que as plantas contam, e tendo uma colaboração efetiva, sabe? Entre todo mundo. É isso. Muito obrigado, Lua, pela pergunta, pela bela pergunta e reflexão, na verdade, né? Assim, é uma pergunta... Enfim, eu acho que essas questões que você levanta são perguntas que, para mim, elas continuam em aberto, né? Eu nem pretendo tentar respondê-las, porque... Talvez a forma, né, de a gente endereçá-las, né, seja mais interessante do que tentar respondê-las.
E assim como é a questão da colaboração, assim como é a questão das relações interespecíficas, né, que você salienta na sua pergunta, acho que são processos abertos, né, são processos de aprendizado e que não se resolvem ou não se respondem, e que demandam um trabalho constante, né? Acho que a palavra colaboração, às vezes a gente esquece que ela tem labor, né, dentro dela, né, na sua etimologia, nesse trabalho conjunto, né? Então, é um trabalho conjunto que também é constantemente, quer dizer, que nunca está terminado, né? Tem esse estado de incompletude, né, de qualquer colaboração. Ela nunca é satisfeita, né? E talvez aí também esteja a sua magia, né? O seu charme, de que o aprendizado é infinito, né? Enquanto houver vida, há possibilidade de aprendizado, né? Enquanto houver vida, há possibilidade de colaboração. Eu acho que tem assim, acho que talvez só para adensar mais uma camada a sua pergunta, e endereçar, né, talvez esses tipos de colaboração, que é algo que eu também busquei trazer hoje na nossa conversa, do quanto que esses aprendizados com as plantas, eles também passam por uma diversificação dos sentidos que a gente usa para abordar, né, o reino vegetal. Então, muitos deles estão para além do discurso, né, muitos deles estão para além da intelectualidade e para além da visão, né, da ótica. Então, como é que se dá o plano auditivo, né? Como é que se dá o plano digestivo dos sabores, né? Como é que a gente explora o tato, né? Como é que a gente explora outros sentidos de temporalidade também, né? Que as plantas nos trazem, né? Que não é dentro da temporalidade humana. E essa imagem que eu trouxe, né? De que a olho nu a gente não consegue enxergar a planta crescendo, né? Então, assim, que tempo é esse, né? Da natureza que não se manifesta para o olho humano, a não ser que ele esteja vestido, né, da técnica, né? Que a gente pode enxergar uma planta crescendo se a gente filma ou se a gente fotografa, enfim. Então, acho que tem essa tentativa também. Esse processo de um aprendizado por outros que seja multissensorial, né? E que investigue possibilidades outras de diálogo. Então, acho que, enfim, só uma camadinha a mais para essa linda pergunta-reflexão que você fez. Mas que eu acho que pode ser uma chave, né? Como você disse, mais uma chave, né? Da gente tentar também se deslocar, né, de um local ou de um sentido, do sentido predominante da visão, né, para tentar liberar, né, e desinvestir, né, um pouco do olhar. Tem uma anedota que eu gosto de repetir sobre um indígena que foi perguntado se ele já tinha visto uma onça, e ele disse: se eu tivesse visto uma onça, eu não estaria aqui, né? Porque na floresta, quando você vê algo, é porque está muito perto já e já é tarde demais, né? A dimensão auditiva, né? A forma de navegar na floresta, ela depende da audição, às vezes, muito mais do que da visão. Diferente do espaço urbano, né? Na cidade é muito mais difícil a gente navegar se a gente não enxerga, né? Na floresta,
a dimensão auditiva ela se faz muito presente, né? Então, nós, enquanto urbanos, dependemos excessivamente da visão. Mas a floresta talvez tenha outros canais de colaboração, né? Que também podem nos ensinar. Então, acho que, enfim, um pouquinho aí só para adensar a tua pergunta. Eu acho muito engraçado que você usou uma palavra, você usou essa questão de uma monocultura, você termina o texto com isso, e aí a gente tem uma monocultura do sentido corporal, né? O nosso olhar é predominante, o nosso olhar é predatório. O nosso olhar, ele é exploratório e ele quer aprisionar um pouco as coisas, né? E ele também nos aprisiona enquanto sujeitos aí. A gente fica refém do olhar para sempre e aí acaba que também a gente tem uma monocultura do próprio olhar. Ninguém sabe você falar isso sobre o próprio corpo, porque não está distante, né? Essa virada não está distante, não está em eu me deslocar até a floresta mais próxima, enfim. Tá, eu começar a pensar somente nos outros sentidos que eu tenho, que já estão aqui no meu corpo. Que são o meu tato, que são o meu paladar, que são a minha audição. Enfim, muito, muito massa. Muito legal esse seu insight, Lu, assim, de que a natureza não está lá fora, né? Isso era uma coisa que a gente se endereçou também no restauro, né? O curioso é que eu gosto muito, como vocês já devem ter notado, de pensar na etimologia das palavras, né? A palavra floresta tem na sua etimologia a ideia do fora, né? Vem de fores, aquilo que está distante, né? Então, a própria língua portuguesa já nos ensina, né? Ou nos faz esquecer de que a floresta não está lá fora, né? De que somos o que eu como hoje aqui no meu prato vai impactar, né? A floresta amazônica, né? 90%, cerca de 90% do desmatamento tem a ver com a monocultura de soja e a cultura do gado. Então, assim, a gente não está tão distante da floresta quanto a nossa imagem mental e a nossa língua nos faz crer. Então, o português, ele ajuda que a gente entenda a floresta enquanto recurso, enquanto objeto. Nas línguas indígenas, é claro que eles não vão se referir à floresta como algo que está fora, porque eles estão dentro. A floresta é a casa, né? A floresta é o lugar onde eles moram. Então, como desconfiar da nossa própria linguagem, né? E disso que você fala, assim, quer dizer, as imagens também, né? A imagem que a gente faz da floresta como sendo esse algo apartado, algo que está tão distante, algo remoto. Né? Então, eu acho que parte do desafio do restauro era justamente entrelaçar esses dois sistemas que são aparentemente remotos, né? A cidade de São Paulo e a floresta amazônica. Então, como que a gente pode, enquanto artistas, educadores, pensadores, né? Criar novas imagens, né? Novas linguagens, novas palavras que consigam... ao invés de cultivar a monocultura da mente, né, citando a Vandana Shiva, diversificar, né, o nosso jeito de estar no mundo. E, com certeza, passa pela descoberta dos outros sentidos que estão soterrados sobre a visão. Né? Alguns textos de crítica feminista fazem essa crítica justamente da visão como um sentido de domínio sobre o outro, né? Então, acho que tem muito, muito legal essa relação que você fez entre monocultura e visão. Acho que tem tudo a ver, dá para investigar aí. Sim, vamos atentos aos próximos passos de investigação. Bom, para a minha pergunta, eu vou levar a conversa um pouco para outro lado, assim, porque aqui na educativa, além das plantas como mediadoras, a gente também entende a mediação enquanto pesquisa. E aí, dentre as várias frentes de pesquisa que a gente tem a incursão no acervo do museu com o índice as plantas. Então, a gente entrou no acervo do Museu Nacional procurando as plantas que existiam nesse acervo. E aí, dentre as várias catalogações e possibilidades de pensar essas plantas, dividir essas plantas,
a gente chegou em um dado momento nas plantas como material. E aí, quando você trouxe o livro e fez toda essa relação, que o livro ainda é planta, e a relação que a folha é a página não deixa de ser folha, e ver a escrita como plantio, eu fiquei com vontade de pedir para ouvir mais sobre essas possibilidades de, não sei, assim, talvez reviver essas plantas que estão no, nos objetos, não deixaram de ser plantas, e que são objetos de arte. O que, que a gente pode fazer a partir disso? Muito legal a tua pergunta, Gisele. Muito obrigado. Eu acho que tem algo assim de uma investigação dessas fronteiras que a gente tem como dadas, né? Quer dizer, a fronteira entre o mundo vegetal, as plantas e nós e a materialidade. Assim, eu acho que é interessante também entender que essas fronteiras são muito mais permeáveis do que a gente imagina, né? Ou melhor, podem ser muito mais permeáveis como perspectiva, né? E como do que a gente imagina. Tem uma imagem que também é desse mesmo médico que eu citei, que fala do intestino, que eu acho que se endereça um pouco essa ideia, né, dessa perspectiva fragmentária que a gente tem dos diferentes reinos, né? Então, como aprender com as plantas é uma coisa, né? Mas como ser planta já é outra, né? Pensar como, né? Assim, tornar-me ou investigar essa fronteira, né? Entre eu e as plantas. Então, assim, diz respeito também a questionar nossa própria humanidade, né? Se a gente entender que 90% das células que estão presentes no nosso corpo não são humanas. 90% das nossas células, as células que compõem esse ecossistema, não são humanas. A gente questiona também, né, assim, um pouco, onde é que estão essas fronteiras. Mas a imagem que o Dr. Greger constrói é a seguinte: quando nós comemos bastante verdes, que é o que a gente deveria fazer, esse verde passa a circular no nosso corpo, né? E, assim, quando a gente é criança, a gente brinca, né, com a lanterna, a gente coloca a lanterna na mão e a gente vê que a luz atravessa o nosso corpo, né? Nosso corpo não é tão impermeável à luz, né? Então, se a gente come bastante verde e esse verde está circulando no nosso sistema sanguíneo, né? Esses cloroplastos, essa clorofila, e a gente vai para o sol, que é uma estrela que está fora do nosso sistema, aqui da Terra, em contato, atravessando, né, a nossa pele e entrando em contato com essa clorofila, cria uma enzima, que é a enzima Q10, né, que é também, enfim, super bacana a gente ter mais Q10 no corpo, ela regenera, enfim, ela é pró-vida, digamos, né? Mas eu acho muito bela essa ideia de que é uma composição, é um aglomerado, né, entre animal, né, humano, planta, planeta e luz, né, assim, que juntos, em colaboração, criam algo, né, assim, então, onde é que está a distinção, né, assim, entre esses reinos, né, onde é que está a distinção entre essas matérias, né, ou essas, se não no nosso olhar, né, se não na nossa perspectiva, ou melhor, eu acho que quando a gente diz esse nosso, também é importante a gente desconfiar, né, esse nosso é perspectiva eurocêntrica, então, esse nosso não pode incluir os humanos, né, são tantas as culturas humanas que não veem o mundo a partir dessa perspectiva, né? Estão aí tantas culturas indígenas próximas nossas
que nos ensinam isso. Então, de novo, as perguntas de vocês estão ótimas, eu não estou respondendo nenhuma, só complicando mais as coisas. Bom, como a gente não está respondendo perguntas, a gente vai continuar, então, a fazer perguntas em vez de respondê-las. Boa. A gente tem dois blocos de perguntas do público, e aí eu vou ler o primeiro bloco, e depois aí você responde, depois a Gi lê o segundo bloco, pode ser? Antes, a gente tem uma saudação pequena do público. Nós temos hoje pessoas de várias cidades do Brasil, como Belém, Castanhal, no Pará, Porto Seguro, na Bahia, Cotia, Botucatu, Campinas e São Paulo, capital. Temos pessoas de Realeza e Curitiba, no Paraná, pessoas de Brasília, de Florianópolis, de Palestina, de Goiás, de Recife, de Moinho da Capivara, de Pelotas, no Rio Grande do Sul, de Juiz de Fora, em Minas Gerais, de Teresópolis, do Rio de Janeiro e de João Pessoa. O primeiro bloco de perguntas, ele vai começar com a pergunta do André Arribas. Jorge, a biodiversidade vegetal está ligada à diversidade de expressão artística? Se sim, de que maneira? Eu vou ler as três perguntas que a gente tem e depois você vai respondendo uma a uma. A segunda é de Caio Norato, e aí ele pergunta, o fato de as plantas não serem móveis fez com que elas tivessem de desenvolver uma inteligência distribuída. De que modo a encontrar respostas para os desafios dos ambientes em que vivem, ou como você disse, fez com que elas carregassem a florestidade? Como você estenderia essa característica distribuída para a leitura? Quem sabe para a leitura de uma forma gramática vegetal? E a terceira é de Clau Menezes, que é como forragear na cidade. Essa é boa. Uau, obrigada por perguntas tão instigantes e que expandem, né, o que a gente está conversando. Muito, muito bacana, obrigado. A pergunta do André é muito boa, porque eu acho que, enfim, traz a arte para perto, né, e nos ajuda a pensar. Ou a pensar na arte, pelo menos como eu entendo, André, como uma resposta para a monocultura da mente, né, que é um conceito que a Vandana Shiva, física indiana, trabalha, ecofeminista. Eu acho que a arte, no momento em que ela justamente, né, propõe novas visões de mundo, né, forja vocabulários, forja linguagens, né, constrói, cria, e traz essa dimensão plástica, né, da linguagem e da mente, ela justamente nos oferece essa multiplicação, essa diversidade, né, de possibilidades de olhar para o mundo. Não só de olhar, né, de sentir, de escutar, de provar, né, de saborear. Então, acho que tem tudo a ver, assim, essa relação que você faz, né, da biodiversidade vegetal com a diversidade de expressão artística. Pelo menos eu gostaria de entender, né, a partir dessa perspectiva. Eu acho que nunca se fez tão necessário, né, a gente pensar a partir dessa assim, da gente sustentar e defender uma biodiversidade da expressão artística, só para juntar as duas questões que você trouxe. Então, eu acho que, assim, essa plasticidade do pensamento, né, ou essa perspectiva artística, ela não é privilégio do artista, né, ela também é dos pensadores, ela também é dos educadores, ela também enfim, da nossa existência, né, não só humana, né, a própria vida tem essa plasticidade, né, essa capacidade de encontrar soluções, né,
É algo que eu tenho me interessado bastante no mundo fúngico agora, né? E do quanto o mundo fúngico também apresenta essa habilidade criativa, né? De encontrar soluções para problemas que eles encontram. Então, né, diversidade nesse sentido, né, de diversificação da vida. Então, acho que é muito, muito legal essa tua pergunta. Acho que tem, tem muito, muita possibilidade de investigação aí. Pergunta do Caio, eu vou ter que ler de novo aqui para poder... O fato de as plantas não serem móveis faz com que elas tivessem de desenvolver uma inteligência distribuída, de modo a encontrar respostas para os desafios dos ambientes em que vivem. Ou, como você disse, fez com que elas carregassem a florestidade. Como você entenderia esta característica distribuída para a leitura? Quem sabe para a leitura de uma gramática vegetal? Puxa, que legal, Caio. Obrigado pela tua pergunta. Nossa, também, assim, é uma pergunta que expande, né, aquilo que eu trouxe para a gente pensar juntos hoje. Eu não tenho resposta, assim, eu acho que a gente pode tentar responder isso juntos, né? Eu gosto muito dessa ideia de uma característica distribuída que você traz, né, assim, espalhada, né, espacializada e multiplicada também, né? Acho que tem essa inteligência das plantas, né? Isso de que o Emmanuel Cotia fala muito, né? No livro dele, A Metafísica das Plantas, se não me engano, é o título, agora me foge. Então, aqui onde eu estou, pessoal, é 1h15 da manhã. Então, assim, eu não estou completamente acordado. Pode ser que eu já esteja um pouco para o lado de lá, então, enfim, até agora está rolando porque eu tomei um café antes, mas talvez eu me esqueça algumas coisas, tipo o nome do livro agora que eu tanto gosto, do Emmanuel Cotia. Mas é algo para a gente investigar junto, Caio, eu não saberia te dizer assim, quanto que isso se aplica para a leitura. Muito do que eu trouxe para essa palestra também hoje foi preparado especificamente para essa palestra, né? Assim, quer dizer, eu estou ali nela no limite daquilo que eu consigo enxergar, daquilo que eu consigo perceber. Então, isso é algo para a gente investigar juntos, mas adoraria que a gente pudesse retomar essa hipótese que você lança. E a pergunta do Clau Menezes, como forragear na cidade? Bom, Clau, essa é uma pergunta ótima, né? Assim, porque já é, vamos arregaçar as mangas e vamos partir para a prática, né? Eu adoro essa ideia de que temos que fazer algo agora, né? Tipo, amanhã eu já vou sair com a minha sacolinha, a minha tesoura e perceber aquilo que se apresenta para mim como sendo comestível e que não foi cultivado, né? O aprendizado com as punks, né, as plantas alimentícias não convencionais e os matinhos comestíveis que estão na cidade, ele é também, assim, é um aprendizado sem fundo, né? Especialmente porque envolve uma série de desaprendizados também, né? Tudo aquilo que a gente aprendeu a considerar como sendo comida, como sendo adequado, né, para o nosso consumo, que em geral se encontra em supermercados, né, muitas vezes empacotado, muitas vezes com uma vida longa na prateleira. Tudo isso também são coisas que a gente começa a aprender ou desaprender, né, ou a relativizar. Então, eu acho que o forrageamento, ele também depende de uma nova perspectiva, da construção de uma nova perspectiva, né, sobre os espaços que a gente habita, né?
E, claro, depende assim de uma crescente busca de instrução, né? Então, eu lembro de um dos cursos que eu fiz de forrageamento, o professor dizia que era importante, quando a gente encontra uma plantinha que a gente acha que é comestível, a gente usar os 5 sentidos para poder saber se ela é comestível ou não, né? Então, o primeiro sentido seria a audição, né? Então, a gente se colocar a tentar perceber se tem barulho de carro, se tem muito barulho de motor, porque isso talvez indique que ali pode ter, nessa terra pode ter resíduos de petróleo, pode ter, né, coisas que a gente não quer tanto trazer para dentro do nosso corpo. Então, achei legal isso de envolver também a audição para saber o quão seguro é esse espaço no qual a gente está. Ele dizia para a gente também, né, sentir no tato, né, é uma textura agradável, né, dá vontade de comer. A outra é a do aroma, né, assim, também, antes da gente colocar na boca, né, como é que se dá a minha relação, me apetece ou me causa repulsa, né? A gente começa, é um flerte, né? Um namoro ali, a gente não vai chegar já beijando, né? Tem esse exercício de aproximação, né? De tentativa de aprendizado, é uma construção de uma relação, né, que você está fazendo. E daí, o gosto, ele dizia assim, a primeira coisa que vocês fazem com o matinho é roçar ele no lábio inferior e aguardar. Aguarda uns 15 minutos para ver o que acontece. E a última coisa que a gente faz é botar ele na boca. E daí você também vai botar um pouquinho, né, uma mordidinha, e ver como é que você reage. Né, jamais você vai fazer uma salada com os matinhos que você achou, com uma multiplicidade de matinhos que você encontrou e que você acha que são comestíveis, né? Acho que no afã, né, assim, da gente, não, eu quero forragear, eu quero, enfim. Eu acho que a beleza também, assim, daquilo, né, da colheita, daquilo que não foi cultivado, é que aquilo vem como dádiva, né? Vem como um presente. E que não está associado ao trabalho, né? E o trabalho visto como sendo trabalho também tem relação com lavoura, né? Que é algo também da língua portuguesa, né? Lavoura, muitas vezes, é a gente ditar para a terra aquilo que ela deve produzir, né? Uma relação ditatorial, né? Por mais que a terra não tenha vocação para uma determinada cultura, o que a gente faz na agricultura convencional? A gente corrige o solo, olha a expressão que é usada, vamos corrigir o solo para que ele abrigue uma cultura que ele não, assim, que ele não tem vocação, né? Então, a gente está forçando a barra. Olha que lindo é você comer um alimento que vem sem esse esforço, né? Coisa mais amorosa, né? Assim, você não pode forçar ninguém a amar você. O amor ou ele acontece ou não acontece, né? Então, assim, olha a chave, né? Assim, você sai de uma chave de que... E mais, né? Assim, um alimento que foi forçado a viver num determinado espaço, que histórias que ele vai contar para o seu corpo quando você comer um trigo da monocultura? Ele vai contar histórias de opressão, de obediência. E se você come um matinho que nasceu espontaneamente, que está ali na guerrilha para sobreviver, ele vai contar histórias de resiliência, de resistência, de desobediência, né? Então, assim, a revolução também passa pelo nosso prato, né? Assim, que histórias que a gente quer ouvir? E
Então, enfim, é, para mim é um aprendizado também, Clau. Assim, eu não tenho, sou novato, no, sou novato no forrajamento, mas ficam algumas dicas aí. Uma das coisas que eu lembrei antes de passar para o segundo bloco, eu lembrei muito do Nego Bispo nessa conversa. E aí, para quem não conhece, Nego Bispo é um pensador quilombola, piauiense. E aí ele tem um livro escrito, e aí ele conta nesse livro um pouco sobre essa relação que ele tem com a Terra. E aí ele traz sempre uma questão de uma relação erótica com a Terra. Ele sempre fala que essa relação que ele tem com a Terra, ela tem que passar um lugar de toque, de... Enfim, e de interação relacional corporal muito intensa. E aí ele usa a palavra erótica, inclusive. Quando você falava sobre tipo, essa coleta de plantas, esse toque, eu me lembrei um pouco disso. Que linda, linda imagem. Sim, e aí eu lembrei também que ele fala, do próprio Nego Bispo, sobre esse plantar e descansar também, né? De que ele tem a roça dele, e aí ele faz a roça dele, mas em algum momento ele pausa, ele não precisa trabalhar o ano inteiro para que essa roça dê frutos, né? Ele precisa fazer as coisas nos tempos certos. Mas a partir do momento que ele entrega esse fruto para a terra, há o descanso, né? E aí esse alimento ele vem também como uma dádiva, ele vem também como um lugar de presente e não apenas de trabalho de labor. Que legal, muito bonita essa imagem. Eu vou ter que comentar, desculpa. Isso foi algo assim que nos chamou a atenção, Lua, quando a gente foi visitar os agrofloresteiros, que eles tinham tempo para nos receber. Eles tinham tempo para conversar, para visitar os vizinhos. Essa coisa do trabalho de sol a sol é o trabalho da lavoura, porque ele é um trabalho de contrariedade. Você está contrariando a estação, contrariando com pesticidas, com maquinário pesado. Na agrofloresta, você surfa na sucessão natural. Então, não é um trabalho de esforço. É um trabalho, é muito mais uma relação erótica, né, amorosa, do que ditatorial. E, nesse sentido, isso abre muitos espaços, né, assim, no cotidiano do agrofloresteiro. Porque, se ele não for um dia na agrofloresta, a agrofloresta vai continuar produzindo, vai continuar vivendo, pulsando, né? Então, assim, é uma outra perspectiva completa. E é encantador, né? Você, de repente, se dá conta que a ideia de trabalho... Talvez seja legal a gente pensar, né? A colaboração como uma antítese do trabalho, né? O trabalho como sendo algo de um desejo individual sobre o outro, né? Eu imponho a minha vontade e a colaboração, que é o trabalho em conjunto, quer dizer, que depende do desejo, né? Eu só vou conseguir colaborar se houver um desejo mútuo. E para que a gente entenda também o desejo do outro, precisa haver uma escuta, né? Um exercício de observação e percepção, que é vital numa agrofloresta. Né? Assim, como é que eu percebo a relação das plantas? Não existe uma receita... Perdão, dada pior, estou falando demais. Vou pegar um pouco de água, mas eu estou escutando. Só uma terceira coisa que eu lembrei foi justamente esse ponto sobre a pergunta do Klaus sobre como forrajar na cidade. E aí eu lembrei que, e aí eu, sei lá, intuo que assim como as plantas, o corpo humano também tem memória. Então a própria memória que a gente não estica e que a gente não exercita, ela também pode ser reativada em algum modo e ela também pode nos ajudar a encontrar essas plantas, né? E aí lembrei também, a última coisa que eu falo, sobre um saber popular, de tradição de raizeiras, de que elas falam que a planta que a gente precisa dá no nosso quintal. Que legal. Nossa, isso é lindo, né? Exato. Quando a gente precisa, sei lá, tá com dor de ouvido e aí eu, enfim, preciso de uma planta, geralmente quando elas procuram no próprio quintal, elas acham. Então a gente. Total, tem... eu acredito mas muito não nisso. Faz. Eu também acredito. Outro dia eu tava com tosse, ainda tô um pouquinho, e a gente foi ver, né, qual é a planta que é boa para tosse. E uma delas era a urtiga. E aqui, eu, assim, saindo de casa, tá cheio de urtiga. E daí a gente, de novo, lembramos disso, né? Nossa, olha as urtigas falando com a gente aqui.
Daí meu namorado fez um belo de um xarope de urtiga e melhorei bastante. Vou passar agora para o nosso segundo bloco de perguntas. A primeira é a pergunta de Amiantos, e ele ficou pensando aqui a visão de Jorge sobre os programas educativos. O que o Jorge está pensando atualmente, já que alguns trabalhos passaram por esse lugar. E a segunda pergunta é de Thiago Melo. Qual a relação da tradução com a mediação? Ou o quão relevante é a tradução para as relações interespécies? Obrigado, Gisele. Perdão. Deixa eu desligar um pouquinho meu áudio, só para tossir. Estou precisando de mais urtiga. Bom, eu acho que o Amiantos deve ser o Marcelo. E o Marcelo Vassen, colaborador, no sentido mais nobre da palavra colaboração, foi colaborador no restauro, ele também é músico, nos ajudou em toda a parte de escuta, né, da paisagem e dos agrofloresteiros. Então, oi, Marcelo, que bom que você está aqui. E acho que essa pergunta, né, assim, da relação com os educativos, eu acho que dá para a gente fazer uma... Muitas vezes eu me pego assim numa crise, mas o que será que eu sou, né? Artista, educador, tradutor? Estamos voltando, eu imagino. Você sabe a partir de quando que teve a pausa? Só para a gente retomar. Tá. Bom, eu estava respondendo... A gente teve uma pequena pausa, pessoal, algum lapso aí na tecnologia, mas estamos de volta. E eu estava respondendo a pergunta do Marcelo sobre os educativos, né, e fazendo essa provocação também, de como a gente pode pensar para além dessa setorização, né? Eu abri um trabalho agora na Bienal de Liverpool, onde também eu trabalho com os alunos da universidade, né? Faz parte da minha pesquisa de pós-doutorado, estou como artista, colaboro com outros artistas, lançando uma publicação. Então, assim, começa a ficar confuso, e confuso no melhor sentido, eu acho, né, no sentido de também convocar uma complexidade do pensamento, né? Quer dizer, que eu já não estou mais pensando que meu trabalho em sala de aula é distinto do meu trabalho enquanto artista. Não que não existam especificidades em cada, em cada uma dessas situações, né? Claro que existem, não se trata de achatar e tornar tudo o mesmo espaço, mas eles podem ser pensados enquanto extensões, enquanto sistemas ou ecossistemas, né? Que a partir de relações de interdependência e polinização, né, e contaminação, a gente pode repensá-los, né, para além de uma perspectiva disciplinar. Então, é um pouco o meu comentário sobre a tua pergunta, Marcelo. E sobre a tradução, Thiago, tradução com mediação. Eu adoro esse tema, Thiago. Na minha tese de doutorado, eu tratei desse assunto. Minha tese de doutorado está disponível no,
no meu site. Chama Exercícios de Leitoria. E eu tratei justamente desse assunto, né? Relação entre tradução, mediação, desleitura. E eu acho assim, assim como mediação, né, tradução tem muitas qualidades, né, tem muitos tipos de mediação e tem muitos tipos de tradução. Tem traduções que são submissas ao original, né, e tem traduções que elas se emancipam do original e entram em diálogo com o original. Tem traduções que são transcriações, transficcionalizações, transvestimentos, para citar os poetas concretos, né? Que é a que me interessa. Né? Então, se a gente... E também é a mediação que me interessa, é a mediação crítica, a mediação que não se submete ao original, né? Mas entra em diálogo com o original, se reconhecendo também enquanto uma linguagem, enquanto um campo, enquanto a partir da sua especificidade. Né? E não apenas algo que está... digamos, num espaço secundário, né, à obra. Então, acho que as relações são muitas, acho que é uma conexão super fértil para ser feita, e faço essa propaganda da minha tese para... Tem algumas coisas descritas lá sobre essa relação. E o quão relevante é a tradução para as relações interespécies? É a pergunta é excelente também, mas eu não sei o quanto que eu pensei sobre isso. Porque, muitas vezes, uma tradução, ela requer... Estou pensando agora, assim, contigo. A tradução, ela requer essa perspectiva, né, de que a gente tem um vínculo com duas especificidades distintas, né? E nas relações interespécies, a nossa impossibilidade, né, de estar na pele desse outro, das plantas, né, ou dos animais, ou dos insetos, ou dos fungos, né, a impossibilidade de habitá-los também revela uma opacidade, né, dessas relações, né? O quanto que a gente teria que talvez, sei lá, pensando aqui, eu acho que às vezes o reconhecimento, né, dessa impossibilidade de uma comunicação no sentido humano pode ser mais frutífera, né? Digamos que uma intradução na relação interespecífica pode ser mais no sentido de renúncia a uma tentativa de comunicação a partir da perspectiva humana, pode ser mais produtiva do que a tentativa de uma tradução no sentido triunfalista, né? De que eu consigo me aproximar das plantas, consigo me aproximar das outras espécies, né? A partir da perspectiva humana, digamos, né? Então, como renunciar a essa perspectiva humana para tentar abrir algum espaço de alteridade, e daí a gente desconhece, né? Desconhece, sai do controle de que maneira que esse contato vai se dar, se é que ele vai se dar. Tem uma foto, para retomar a participação do Marcelo no projeto Restauro, que a gente colocou o microfone perto de um cacho de banana, né? É uma foto um pouco jocosa, assim, brincalhona, né? Para a gente pensar, puxa, mas como é que a gente faz para escutar uma banana, né? Mas eu acho que ela fala um pouco disso, né? Dessa impossibilidade, quer dizer, um equipamento construído pelo humano tentando capturar algo que não tem, que não produz um som, né? Mas, de alguma maneira, revela uma intenção, né, de aproximação. Como que a gente faz nessa escuta interespecífica, sem ser de uma forma triunfalista? Então, te devolvo essa outra pergunta, Thiago. Jorge, eu ficaria aqui a noite inteira conversando.
Enquanto você falava, eu também pensei um pouco sobre a foto que você mostrou sobre da Bienal, que é a janelinha, né, que dá para ver a vista para o restaurante. E aí, na hora que eu vi a foto, eu vi uma boca ali. Para mim, aquela janelinha ali é uma boca. E aí eu fiquei pensando que talvez uma outra instância para a gente, enfim, assumir essas reflexões, né, de começar a pensar com a boca também, né, escutar com a boca. Lindo, nossa, adorei. Escutar com a boca é maravilhoso, né? Escutar com a boca, comer com o nariz, falar com os ouvidos. Uhum. Muito legal. Olha só, olha que legal, Lua. Não sei se você sabe disso, mas o nome técnico daquela janelinha é boqueta. Tá tudo aí, tá tudo dado, a gente tá precisando descobrir. Sim, sim. Bom, a gente se encaminha para o final, a gente tem mais um bloco de perguntas, com mais 3 perguntas. Antes de ler as perguntas do bloco, eu vou ler um comentário do Amiens, que a gente descobriu que talvez seja o Marcelo. Ele diz assim: que lindo, Jorge, falando de uma gramática vegetal e a tradutora de Libras colocando em gestos. A tradução da Terra em letras, das falas em gestos. E aí ele comenta entre parênteses, que ficou pensando em perguntar para a tradutora de Libras como que foi fazer essa tradução dessa fala, né? Como que é traduzir uma fala imagética. A gente, não sei se a gente consegue fazer isso agora, mas a gente pode tentar providenciar isso para um futuro. E aí, sobre as perguntas do bloco, a gente tem a pergunta da Mara Rosângela Ferraro Lita, que diz: Jorge, conte-nos um pouco mais da sua poética, seus estudos e suas afinidades estéticas. Por favor, se puder, indique artistas, leituras que dialogam com a sua produção. E ela termina dizendo que está encantada. A próxima pergunta é do Laboratório de Educação Ambiental, representado aqui pelo José Matarese, de Itajaí. E aí ele diz: há algum diálogo da sua poética com a arte ambiental e as proposições do suprassensorial de Hélio Oiticica? E aí, por fim, a gente tem a pergunta do Caio Honorato, que diz: lendo Anna Tsing, chama a atenção que ela recorra a inúmeras imagens de arte, entre aspas, que vem da dança, da música, da poesia, mas também da pintura. Nesse caso, porém, a pintura de paisagem europeia aparece como aquilo que informa uma visão colonial de uma paisagem disponível. De modo que também teríamos de desaprender a arte. Como você vê a aproximação de Anna Tsing à arte e como você, enquanto artista, se aproxima do trabalho dela? E aí é isso. Uau, obrigado pelas perguntas. Vou fazer um comentário sobre essa provocação do Marcelo, né? Que bonito, Marcelo, assim, de novo aí percebendo o seu desejo de escuta, né? Achei muito legal. Você quer ouvir mais. Uma escuta curiosa. E achei ótima a provocação. Deixa eu ver aqui para ver os nomes. A Mara Rosângela pedindo algumas dicas de afinidades estéticas, poéticas, leituras. Acho que tem bastante coisa no meu site, Mara, que você pode encontrar, tanto de traduções que eu fiz, a minha tese de doutorado, a minha dissertação de mestrado também estão lá. Assim, a minha leitura ela é muito fragmentada. Atualmente, eu nem tenho mais biblioteca. A gente, em 2018, doou toda a biblioteca que a gente tinha. Então, a gente tem alguns livros assim, esparsos, que é o que a gente está lendo no momento. E as minhas referências, elas são assim, elas vêm de vários lugares, né? Então, eu não saberia te dizer assim agora
quer dizer, poderíamos criar uma bibliografia, né, dessa fala e desse encontro. Algumas referências eu já citei até na minha fala, né, o próprio o Sérgio Buarque de Holanda, que é um livro de 1935, Raízes do Brasil, assim, é um livro que eu sempre retomo, né, para poder entender melhor, e que hoje eu retomei a partir dessa perspectiva de um sotaque vegetal. Acho que de dicas, eu acho que pode ir por aí. E o conceito de, para começar a juntar para a próxima questão que aparece, do Eliot Sica, o livro Aspira ao Grande Labirinto é, para mim, também um livro de referência muito importante, né? Os conceitos de participação, o conceito, a ideia de programa ambiental, e quando eu pensei no subtítulo do restauro, como sendo escultura ambiental, ele, de uma certa maneira, ele é um termo híbrido, né, que se inspira tanto na ideia do ambiental de Oiticica como na ideia de escultura social do Beuys. Então, ele provoca um pouco essa mistura, assim, né, dessas duas referências importantes para mim. Assim, eu leio bastante esses dois artistas e revisito eles com frequência. Um artista também, assim, que eu trouxe na fala, desculpem, eu já tô mais lento agora no meu raciocínio, então aos poucos eu vou lembrando aqui, mas eu acho que o Robert Smithson também é um artista muito importante para a gente sempre pensar, né, nessas relações com paisagem, lugar, espaço. E então, acho que o o José traz na pergunta dele é muito legal, José, que você tenha identificado aí alguma afinidade, né, com a questão ambiental do Oiticica. De fato, ele habita a minha reflexão, habita a minha teorização e está no meu radar o tempo inteiro, assim, né? Está na minha constelação de referências. Essa pergunta do Caio é super importante, porque diz respeito nessa relação que a Ana Tsin faz com a arte, com a poesia, com a música, e ela sendo antropóloga, né? E assim, o quanto que eu acho que o livro dela apresenta, Caio, assim, uma perspectiva também de precariedade, né? E do quanto a precariedade ela também é uma janela de relação com a alteridade, né? Com aquilo que não é do meu campo, né? Então, o precário para ela diz respeito ao que não é autossuficiente ou que não é autocontido, né? E nesse sentido se torna permeável, se torna dependente, né? O precário é o dependente. E eu acho que ela não só fala sobre isso no livro, né? Escreve sobre isso, mas eu acho que ela pratica, né? De diferentes modos, também com as referências que digamos, estão no seu alcance, né? Acho que de fato, entendo isso que você diz, né? Dessa ideia de um desaprendizado da arte, né? Ou da arte enquanto um campo autônomo, né? Ou que defende a autonomia do objeto artístico, que é
um aprendizado que vem pela perspectiva europeia, né? Então, de uma certa maneira, acho que quando ela traz essa ideia da precariedade, ela desautoriza a autonomia também dos campos, né? Não só do campo da antropologia, mas também do campo da arte. O quanto que essa empreitada, ela de fato ocorre, né? No sentido de que ela estou tentando evitar a palavra sucesso, assim, mas do quanto que ela logra de fato fazer essa desconstrução, acho que é questionável, né? Acho que são processos incompletos, né? E também precários. Então, mas eu acho que eu vejo ali no livro dela essa pulsação, né? Essa pulsação para os estados colaborativos, muito inspirado pelos aprendizados com os fungos. Então, enfim, eu acho que também são conversas para a gente continuar, e fico feliz com as suas provocações. Mas fico desejoso também de a gente investigar isso mais a fundo num outro momento, ou em outros momentos. Bom, a gente vai chegando ao fim, então, de uma conversa muito restauradora, eu diria, mas uma conversa que traz mais perguntas. Eu acho que é justamente esse a grande beleza da coisa, que a gente está se preocupando em perguntar, né? Eu agradeço aqui ao Jorge, agradeço a Gisele, minha companheira de mediação, agradeço aos intérpretes de Libras, a Lili e a Janaína. Convido vocês todos para a próxima roda, que vai ser com o Alejandro Cevallos, no dia 31 de maio, a roda de conversa. E aí, em seguida, teremos o webinário com o Alejandro, no dia 23/6. E aí, relembrando que, por conta de uma questão de idiomas, o webinário do Alejandro não vai ser transmitido ao vivo, vai ser gravado e traduzido. E aí, quem quiser perguntas, quem quiser, né, ter a oportunidade de mandar perguntas para o Alejandro, é só participar da roda do dia 23. Convido todo mundo a seguir as redes sociais do Educativa. No Instagram nós estamos como @educativamuseunacional. Enfim, agradeço todo mundo pela presença e uma boa noite.